always say we were good together. I would say we had fun. Boticas ten unha grande inquietude con a cultura, e iso é partillado pelos habitantes tanto no desenvolvimento dos eventos como no apoio presencial na altura dos mesmos. O Teatro Fórum Boticas está en actividade após a parada pandémica da COVID-19 e prepara seu retorno ás cenas con un conxunto de tres pezas escritas por Raúl Brandão e Xil Vicente con o título Quen levou teus 30 ramos? Estamos no gabinete do gobernador civil e dramaturgo amador Baltasar Moscoso. Baltasar Moscoso, quen é? É un gobernador civil. É un personaje que é unha persoa que acha-se inteligente, tanto que ele escreve as peças e escreve as coisas todas. E, entretanto, com o decorrer da peça, nota-se que é unha persoa, pelo contrário. É inteligente, mas tem muito medo. É um obsessivo, não? Sim, sim, obsessivo, sim, sim, claro, claro. Estou hoje inspirado. Tudo me sorri. Amanhã, o céu, a musa. Buenas! Senhor governador civil? Se vier por aí alguém, não estou para ninguém. Sim, senhor. O senhor sabe o que está ali dentro. O que é? A morte. De quando faz teatro? Pai, há uns 10 anos, 11 anos, comecei com o Hermínio. E é muito recente. Eu tenho 50 e tal anos, portanto comecei com 40 e poucos anos. Então é muito, muito recente. Paula, tu eres uma amadora, pero total. Por que amas o teatro? O teatro é transformador, transforma-nos. Estarmos no palco é libertador. Eu gosto de fazer teatro. Um quarto de hora. O tempo absolutamente indispensável. Este homem já deu, Jaminha! Morrer queimado? Não! Descanse em paz! Jaz em paz! No grupo Teatro Fórum Boticas estou sensivelmente há 10 anos, 9, 10 anos. E gosto de estar. Estades praticamente profissionalizados, não? Oh. Bueno, ainda falta um pouco, pero a linha é boa. Sim, sim, nós temos um bom orientador, uma pessoa que nos ajuda, que nos ensina como é que devemos fazer, que nos ensaia, que nos... Foi com ele que aprendemos a maior parte daquilo que sabemos, não é? Da autoria de Raúl Brandão é o episódio dramático intitulado O Avejão, que o Teatro Fórum Boticas incorpora ao programa que estreia no día 20 de novembro no auditorio da Xunta de Freguesía de Boticas e Granxa, intitulado Quen levou teus 30 ramos? Ah, compreendes agora? Antes tivesse sido desgraçada. Antes tivesse sido desgraçada. Como eu compreendo agora que é preciso ser-se desgraçada para se viver. A minha personagem é de uma senhora que viveu a vida toda como uma santa, não é? Então viveu, deixou de fazer as coisas boas da vida, de aproveitar, e chegou ao fim da vida em que acaba por morrer também. Ela fez isso tudo com a esperança de não morrer. Só que não lhe adiantou de nada, morre também. Viver rota, pobre, desprezada, com uma côdea para comer. E amar. Amar. Repara que quando tudo me seduzia... Deixaste-te seduzir. Resisti à vida. Dia e noite, passeios eu e Deus. Com o pensamento na vida eterna, vivi com o silício... E uma camisola de estopa. Resististe ao encanto da vida que não torna. Não soubeste fazer o bem e não pudeste fazer o mal.
Então a tua vida foi inútil. Então eu, que fui iludida, tenho de morrer? Tu nasciste para fazer teatro, para fazer pintura, para fazer cinema. Oye, tu eres un mago das artes, non? Non. Como que non? Non. Eres un humilde artista? Non. Gosto de participar no teatro, gosto de pintar. É unha necesidade como outra qualquer. En cuanto a este grupo, tu eres realmente o impulsionador? Non. O impulsionador é o noso encenador, o Hermínio. Hermínio Chaves. Sí, pero tu xogas aquí un papel importante, non? O mesmo que os outros. Cada um faz a sua parte. Eu faço aquilo que acho em que posso ser útil, como cada um dos outros elementos. Triste. Desdentada. Cura. En 1522, escrita e apresentada por Xil Vicente, unha historia con o título Pranto de María Parda. Trata de un problema geral que era, foi a carestía que houve en 1522, tanto en Portugal, tanto ter resultado de unha grande seca, tanto que non había comida, non había bebida. Portanto, ele faz do vinho unha metáfora e transforma o vinho en símbolo desta carestía geral. Portanto, Portanto, isto em princípio é só uma personagem, que é Maria Parda. Uhum. Portanto, uma personagem feminina. Portanto, depois há os taberneiros, que anda por Lisboa, de taberna em taberna, à procura de quem lhe fia um bocadinho de vinho. Procura, portanto, leva nega em todo lado. E ela praticamente já a definhar, já quase moribunda, resolve fazer um testamento. Que papel xogan o resto das mulleres que están á volta? Portanto, foi para dar unha dimensión geral á crise, á carestía. Portanto, ora, era pobo, non? Transformei a María Parda, que era unha personagem, em 6 ou 7 personagens. Portanto, são 6 ou 7 atrizes que entram. Uhum. Portanto, para dar unha dimensión máis geral à crise individual da María Parda. É por minha ideia, então... Vendeu como sesuda por beber até a peneira. A gente que pensa que tem algum talento para desenvolver um bocadinho o teatro e mesmo para fazer uma animação aqui na própria vila, porque isto é um bocado morto, como tal não há aqui certas diversões. Sim. E tentamos... E a população adere ao... Sim, muito, muito. A população gosta muito, está sempre à espera. Tivemos este tempo agora da pandemia parados, mas eles estão sempre ansiosos, gostam de ver. É um desafio este? Sim, com certeza. É um pouco isso, mas também é descobrir-me a mim mesmo, aquilo que eu posso fazer e certas situações que se calhar eu nem imaginei e que até sou capaz de representar e fazer parte disso. Hermínio Chaves é o responsável pela encenação das 3 peças que compõem este programa. Eu vejo com grande otimismo, vejo que eles têm evoluído e têm vindo a compreender progressivamente a profundidade destes textos, principalmente do Raul Brandão. São textos muito densos, muito que têm a ver com é muito interior, com a essência humana, portanto, com a questão da vida e da morte, portanto, e o sentido da vida, e a importância da morte, né? Na definição do sentido da vida, e eles têm vindo a compreender, e, portanto, e à medida que vêm compreendendo, portanto, temos vindo todos a compreender. Portanto, e nós temos muito pouco tempo de ensaios, como vejo, os ensaios aqui são uma hora e pouco, às vezes nem tanto, porque as pessoas trabalham, as pessoas têm a sua vida, portanto, e até famílias, portanto, isto é conforme se pode. Encontrar-se agora com esta obra, o dia 20, o que vai a significar para vocês? Nós, de certo modo, esta obra andamos a trabalhar durante a pandemia. Nestes 2 anos estivemos sempre a trabalhar. Claro, com altos e baixos, porque houve momentos em que houve confinamento e nós estivemos fechados. Como toda a gente. Portanto, isto é um momento de quase libertação deste tempo de clausura, de contenção, se quisermos. Sim, é importante para nós e achamos que é importante para o trabalho que nós fazemos, que é chegar aos outros. Não!
Ah!